Olá, gente, tudo bem com vocês? Hoje a gente tá num vídeo diferente, tá? Hoje a gente tá tomando um cafezinho aqui, eu e meu esposo, tá? Oi, pessoal, bom dia, tudo bom? E a gente vai dar um rolê pelo nosso bairro. Vem conhecer a minha cidade, fica aí até o final, tá certo? Até já! Gente, tá pronto o meu cafezinho, um bolinho. Um pãozinho, um queijinho, um cafezinho preto aqui. Vem comigo, que tá uma beleza. Bem, gente, aqui é a Avenida Mister Hall, tá? Que divide as duas cidades, Fortaleza e Caucaia, que é onde eu moro. Aqui é sentido Caucaia. Vou mostrar para vocês o sentido Fortaleza. Olha só, essa avenida ela leva a Fortaleza. Onde tem esses prédios, né? Lá embaixo é Fortaleza. Esse é o nome da minha cidade, Caucaia. E essa é a Lagoa do Tabapuá, onde foi revitalizada no final do ano passado. A gente tem ali uma serra, ok? E aqui continuação da Avenida Mister Hall. Aqui temos uma pista de skate, tá? Na praça, que é uma praça para prática de esportes, lazer. Isso aqui à noite é cheio de pessoas praticando esporte. Aí tem a pista de skate, né? Esse deckzinho, ele é lindo. Aí a gente vem aqui, caminha, se exercita. É uma ótima opção para quem mora. A gente começa a sentir a natureza, tá? A gente vê essa água, a gente vê ali a serra, né? Parece assim que a gente se aproxima até mais de Deus, não é verdade? Aqui a gente tem essa escadinha de madeira, tá? O que dá assim um toque bem bonito, né? Na nossa pracinha, entendeu? E ali a gente tem já um playground para as crianças. Esse piso aqui é um piso bem especial para as crianças não se machucarem. Aí tem aqui escorrega, o balanço, carrossel. Mais para frente ali tem uma quadra. Isso daqui é uma delícia para vir com o cachorrinho. Com responsabilidade, né? Na coleira, limpar a sujeirinha do cachorrinho, né? Se sujar. Aqui a gente tem o pessoal da limpeza, é um lugar muito bonito, bem cuidado, tá? Uma quadra de futebol society. Aqui tem os banquinhos, tá? Para as pessoas sentar, ficar olhando as partidas, né? Olha, tudo bem espaçoso, né? Sopra bastante vento, tá? Para todo mundo da família vir passear. A gente tem também uma quadra de futebol, society e de vôlei de areia, certo? Aí tem também a nossa academia ao ar livre, que chique, ó. Meu esposo ali se exercitando, aproveitando, entendeu? Algumas pessoas também. Lembrando sempre, gente, que a gente tem que usar o álcool em gel, onde a gente tocar, tem que passar na mão o álcool em gel, máscara, tá? Muito bom mesmo. Temos algumas pessoas ali, né, com a família. Olha ali o cachorrinho, o doguinho. Aqui é muito bacana. Esse momento, né, eu escolhi para vir porque é um horário que tem menos pessoas, né? Mas pela manhã e à tardinha
Aqui tem mais gente aproveitando esse lugar. Aqui a gente tem uma ciclofaixa, ela é toda cheia de ciclofaixas, entendeu? Para pessoas que vão praticar um esporte de bicicleta, andar de patins, entendeu? Então assim, ela foi muito bem programada, essa pracinha. Aqui, né, para as crianças, né, tem essa trilhazinha, né, onde elas vão poder sair lá na frente e escorregar. Lembrando também, gente, que aqui algumas pessoas, praticam a pesca, tá? Às vezes para garantir o sustento, né? Porque o Brasil está numa fase bem difícil, mas está muito gostoso aqui o passeio. É muito bom a gente ter o contato com a natureza, né? Ali a garça, tão linda. Bem, gente, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Na oportunidade, peço que vocês se inscrevam, deixem seu like, ativem o sininho lá em cima, tá? E lembrando que eu tô sem máscara porque aqui tá vazio, tá? Mas sempre com consciência de álcool em gel e máscara, tá bom? Um grande abraço e um beijo pra todos vocês. Tchau!